Estamos no último dia do nosso mundo da Naruto Jedi. Sim, galera, hoje é o 100º dia. E é o dia... onde o filho chora e a mãe não vê. Eu sei que vocês devem estar se perguntando por que eu falei isso, né? Mas então, galera, hoje é o dia que vai ter o torneio final da Naruto Jedi. E eu vou explicar pra vocês como funciona esse torneio. Bom, galera, vocês viram que eu já reformei aqui a vila, né? E eu fiz aqui o Hokage aqui sozinho, porque, bom, eu tô sozinho. O Gabs Low, que era do meu time, ele me abandonou, galera. E aí é que tá a complicação. Eu vou ter que jogar essa final sozinho. Eu sou o único membro do time verde que está presente. É, isso daqui vai me dar um baita trabalho, rapaziada. Mas então, aqui tem essas obsíndias aqui, e vai ter dois rounds. Um round o time verde defende, e no outro round o time verde ataca. É tipo mais ou menos isso, né? Eu vou defender um round e vou atacar no outro round. Cara, eu vou aproveitar, galera, que eu tô por aqui mesmo. Eu só tirar esse capacete aqui, e eu quero ver uma paradinha, rapaziada. Ali na frente, ó, todo mundo sabe que as minhas obsíndias tá bem ali, porque eu deixei bem à mostra mesmo. Eu acho que vai ficar mais fácil de eu defender se ficar à mostra. Mas eu não faço a minha mínima ideia da onde tá a obsidia do time dos caras. Então é bom vir aqui dar uma olhadinha. Ah, eles deixaram em cima também. Perfeito, então, galera. Agora eu sei aonde tá as duas bandeiras, né? Tanto a minha quanto a de defesa. Só que temos um problema. A real não é um problema, já que é junto com a solução, né? Eu tenho esse meu modo aqui, galera, que é o meu modo mais forte até então. O famoso Deus Hokage. Deus Universal. Por que eu tô falando Deus Universal Akatsuki? É o Deus Hokage que eu tenho, tá, galera? Tá tudo aqui, ó. Deus Hokage. E esse Deus Hokage, ele me dá nada mais, nada menos do que 20 de força, 200 de vida, 10 de salto e 23 de velocidade. Mas aí é que tá, galera. Tem um modo mais forte que o Deus Hokage que eu posso tá fazendo ele. E esse modo aqui, galera, é simplesmente proibido, porque ele é do infinito, mano. Eu estou falando do Byakugan do infinito. Cara, aqui tem o Sharingan do infinito, que até então era o modo mais forte da Adam. Mas hoje lançou dois modos novos, que no caso é o Rinnegan do infinito e também o Byakugan do infinito. Se eu não me engano, os dois têm a mesma força. Mas eu vou estar fazendo o Byakugan do infinito, porque é algo mais relacionado a Otsutsuki, né? E bom, eu prefiro ter um Byakugan de Otsutsuki do que ter um Rinnegan, né, galera? Eu acho que é bem mais roubado. E vocês comentam aí, galera, o que, que vocês preferiam ter? Um Rinnegan ou um Byakugan de Otsutsuki? Eu quero estar sabendo aí o comentário de vocês pra ver se eu fiz a escolha perfeita ou não. Eu tô fazendo aqui o Byakugan do infinito. Eu preciso de um Byakugan Otsutsuki, um Deus Otsutsuki, um Baryon da Jubi e um Baryon da Kurama. Bom, aqui na minha casa, se eu não me engano, eu já tenho aqui o Deus Otsutsuki. Perfeito, tá aqui. E talvez eu não vou ter outro modo, né, galera? É, eu acho que eu não tenho os outros modos, não. Talvez até se eu subir lá no meu esconderijo secreto, que no caso é aqui em cima, na cabeça do Crazy. Sim, eu mesmo. Eu consigo encontrar um Baryon da Jubi, galera. Mas eu acho que não vai ter, não, hein. Não vai ter, porque eu tenho Baryon da Jubi com Karma, mas eu não tenho Baryon da Jubi normal. Olha que tristeza, velho. Então podemos dizer que temos um problema, porque pra fazer o Baryon da Jubi, eu preciso derrotar todas as bijus. Então vamos lá, rapaziada. Já vamos começar aqui com a nossa jornada de derrotar todas as bijus. E eu acho que não vai ser uma tarefa difícil, não, cara. Mandando bem a real da real. Porque, ó, aqui comigo eu já tenho aqui o Baryon da Choumei, então tá tranquilo. Eu tenho o Gyuk, o Matatabi e só, né? Eu acho que só. E o Saiken, então eu tenho três bijus aqui. E também tem o Shukaku, coisa boa. Ou seja, tá faltando o Isobu, o Son Goku, o Kokuo e a Kurama. Mas aqui, ó, tenho vários pergaminhos de biju aleatória, galera. Eu vou tentar a sorte de encontrar as bijus com esses meus pergaminhos mesmo, ó. Vamos ver. Saiken já tenho, então não vai ser útil. Vamos lá, qual vem agora? O Son Goku eu não tenho ainda, galera. Então vamos derrotar aqui o Son Goku e pegar aqui um dele. Já vou aproveitar e pegar esses chakras de biju e ultra chakra. Meu Deus, olha meu inventário, rapaziada. Esse meu inventário aqui tá absurdo. Mas beleza, vamos pegar então aqui, ó, os ultra chakra e chakra de biju pra gente ir evoluindo aqui esse modo. E agora chegou a parte mais chata de todas. Craftar todos os modos necessários e evoluir eles. Porque pra fazer esse modo poderoso, eu precisava da versão mais forte de cada modo. Os craft não são difíceis, mas é um pouco complicado, porque é muita coisa que você precisa ficar fazendo. Mas vou até que me sair bem. Pra fazer o Byakugan Otsutsuki, tá faltando só os ultra chakra. Então vamos tá pegando eles aqui, na real, o Hiper Chakra. Fiz o Byakugan Otsutsuki. Desse jeito, eu fiz aqui o Byakugan do infinito. Cara, esse modo tem de tudo pra ser o mais forte de todos. Então demorou. Vamos tá equipando ele aqui e toma. Crazy dá um aumento pro Manjiro, pro Gabs. Meu Deus do céu, cara. Meu Deus. Pra quem não sabe, Gabs é meu editor e Manjiro é o cara que me ajuda a fazer as addons, mano. Mas olha esse meu modo, velho. Absurdo, galera. Absurdo. Se bem que ele não parece muito com o Byakugan, mas absurdo demais, velho. Que isso. Ó, esse modo aqui me dá ataque 50, vida 256, regeneração 4, salto 8, defesa 4 e velocidade 12. É um modo muito forte, cara. Tipo, muito forte mesmo. E eu vou aproveitar que eu tenho um tempinho livre aqui também e eu vou estar abrindo essas Lucky Blocks. Só que eu vou abrir, óbvio, longe da minha vila, né, galera? Não tem como eu ficar abrindo Lucky Block aqui na minha vila, não. Eu vou ficar muito feliz se eu conseguir pegar Cap, galera. Mas eu não sei se Cap na Jedi vai ajudar muita coisa. Mas se eu pegar, é bom, mano.
mano. Ó, peguei maçã dourada aqui. Não ajuda em nada essas maçãs douradas. Eu prefiro não usar do que usar essas maçãs douradas, mano. Da real, da real. Meu Deus do céu, como eu vou sair daqui, galera? Olha, nem assim eu consigo sair. Pô, na real eu consigo sair com isso daqui, ó. Só dar um tapinha, ó, e vai quebrar tudo, ó. Olha, ó. Eita, não tá quebrando. Tem bloco que não quebra tudo. Caraca, que absurdo, galera. Mas demorou, vamos continuar então. Opa! E aí, Chris? E aí, meu rei, como você tá, mano? E meu querido? Não, calma aí, como você tá? Nada não, tio. Você é do time vermelho. Calma, quer trocar uma ideia aqui comigo no último dia? Daí não presta, querido, não. Vamos lá, vamos lá. Nos últimos episódios, né? Eu te ajudei pra cacete com modos barion, etc, né? Não, mas daí eu tô ligado que você me ajudou mesmo, mas o que que tem? Então, eu vou te contar um negócio. Pode contar. Eu meio que saí do time vermelho. Você é do time vermelho? Como eu posso acreditar nisso? Só pra dar pros moleques. Ah, eu não vou cortar pra eles, né? Pra... Eles são meus adversários. E eu tô sem o bloco no meu inventário. Você tá sem o bloco no seu inventário? Tá, aonde você quer chegar, meu mano? E eu, como eu estou sem time nenhum, né? A gente já tem algum lugar e tal, a gente fez alguma coisa juntos. Você tá sozinho no, na série. Cara, você tá querendo se juntar a mim, é isso? Cara, né? Literalmente, eu quero ajudar você, Chris. Quero te ajudar porque você tá forte, quero ficar mais forte você e ganhar essa série. É, isso que eu ia falar, até dá pra nós se juntar. Mas assim, ô Terazo, eu tô no game pra ganhar. Você tem alguma, tipo, alguma coisa pra me falar sobre eles lá também? Tipo, alguma fraqueza, o que eles estão fazendo? Posso falar uma coisa também. O quê? Eles têm uma base e Sogagakuri, que é a Vila da Areia. Certo. E o Berv já tá com o Renegan infinito. Ah. O Rajin já tá com o modo Barion, Deus Barion, eu acho. Certo. E o Rajin tá quase fazendo também o Renegan infinito. E eles estão com algum plano. Ó, mas qual é o plano? Pra gente. Então, nessa parte, eu fui excluído. E o seu modo? Você não vai lutar com esse modo, né? Não, relaxa. Eu tô criando o mesmo modo que você, que é o Byakugan Infinito. Você tá criando ou você já criou? Não, vou criar ainda. Falta bastante coisa, gente. Mano, você sabe que falta pouco tempo, né? Eu sei que falta. Galera, não sei não, mano. O Terazo quer ser do meu time, mas assim, ele era do time vermelho, só sobrou eu do time verde. Cara, eu acho que eu vou acreditar nele, porque ele me ajudou muito nos últimos vídeos de Naruto Jedi. Então talvez ele possa estar certo. Os caras podem ter expulsado ele pelo fato de ter me ajudado. Cara, mas o que eu vou fazer primeiramente? Eu vou farmar armadura, galera. Eu vou farmar armadura nesse PVP aqui final, porque a armadura vai ser muito útil. E pra ficar farmando armadura, galera, o que que eu vou fazer? Vou limpar aqui meu inventário e vou ficar me transformando aqui, ó, em Deus Otsutsuki, ó. Porque desse jeito eu fico farmando a armadura de Hokage, que é uma das melhores do jogo. E também pra bater, galera, eu acho que eu vou estar usando o Rasengan do Naruto, hein? Porque o Naruto dropa o Rasengan e eu acho que eu vou estar utilizando o Rasengan do Naruto. Será que eu tenho ele aqui? Tá, eu tô sem o Rasengan do Naruto, então eu vou ter que conseguir o Rasengan do Naruto, galera. Tá, mas vai ser tranquilo conseguir o Rasengan do Naruto, muito tranquilo. Pra farmar o Rasengan do Naruto, eu vou ter que derrotar aqui mais um de game. Vamos lá. Dessa vez eu não vou spawnar ele na água, galera. Vou tentar spawnar ele aqui mesmo, que já tá bem poluído, né? E ele tem uns minérios, eu vou precisar usar. Pegar um capacete pelo menos, que o meu eu perdi. Tentar pegar só um capacete. Ah, joguei o capacete fora. Aí, peguei. E agora eu já vou aproveitar e vou limpar esse inventário também. Tá, vou colocar o de game aqui mesmo, galera. Aqui tá o de game. Ele toma muito dano, espero que não chegue na vila essas explosões dele. Mas dá pra derrotar ele aqui bem tranquilamente. E derrotando aqui o de game, rapaziada, ele me dropa o Naruto, né? Vamos tentar voar. Aí, Naruto já tá aqui comigo. Eu já vou aproveitar e vou spawnar o Naruto aqui embaixo. Deixa eu só reequipar meu modo aqui. Vou jogar em mais uma armadura. E vamos lá, que eu quero tá pegando aqui o Rasengan do Naruto, galera. Vai ser a arma que eu vou estar utilizando. Se eu não me engano, é a espada mais forte dessa addon aqui, mano. Eu vou até tentar pegar duas pra mim pro Terazo. Cadê o meu com pilhagem? Tá aqui o meu com pilhagem. Vamos lá. Dropa o Rasengan. Posso pegar só mais um Rasengan, galera. Vamos ver se eu consigo pegar ele aqui. Aí, peguei. 50 de dano. Já era, mano. Já era, velho. Estou pronto para o PVP. Só esperar meu parceiro. E lembrando, rapaziada, cada time vai ter 5 minutos pra atacar. A partir do momento que eles pisar na vila, vai tá valendo 5 minutos, demorou? Galera, a partir do momento que eles pisar aqui dentro, tá valendo 5 minutos, velho. E meu modo tem menos de 5 minutos. Reequipa o modo de novo aí, Terazo. O meu modo já opa, não tá com 5 minutos, não. Modo? É, reequipa aí. Cara, eu tô com medo, velho. Não precisa ficar com medo, não. Destruir a base, alguma coisa assim. Não tem problema, não, Terazo. Tem problema, não. Porque eles estão atacando primeiro. O que eles fizerem, a gente faz em dobro, pô. É, pior, né? Sim. Ah, se destruir aqui, destrói tudo lá, né? É, então. Eu tô vendo eles ali, Terazo. Eles estão atacando dinamite. Olha lá. Olha lá o amigão tacando dinamite. Olha o amigão tacando dinamite aí. Deixa eu tacar dinamite. Pode seguir, cada um pouquinho. Não, pode ser. Calma aí que vai explodir aqui a dinamite. Nossa, ainda bem que com o bloco que eu fiz não destrói. Ainda bem que com o bloco que eu fiz não destrói. Tá os dois aqui, ô Terazo. Você tá fazendo o quê, mano? Tá os dois aqui quebrando tudo. Pera aí então, vem cá, vou focar o Ebert. Não, eu já tô tirando PP com um aqui, ó. Tô tirando PP com o Rajinx. Demorou? Eles estão usando também o. Log. Eles também estão usando o item que eu falei, velho. Qual item? Beleza? O. Ó, tá quebrando aqui, Terazo. Cadê você? Eu tô aqui, Não, como aqui em cima, ô meu mano? Então não. Ô,
meu mano. Foca um, velho. Os caras tá toda hora vindo aqui. Quebrando aqui, pô. Pega um e escolhe, não sai da cola dele, não. Demorou? Dá pra nós derrotar, Dá pra nós derrotar fácil. É só ficar atento em um, mano. Você fica com o olho em um e eu fico com o olho em outro. Que aí já era. Beleza, toma a average. Ó, vamos lá. Beleza. Se nós derrotar eles uma vez, mano, é praticamente vitória feita, velho. Vamos lá. Sim. Ó, eles estão tentando quebrar aqui, mas eu não vou deixar, não. Beleza? Vamos, Terazo. Calma aí, que eu tô pulando. Calma. Não deixa os caras quebrar, quebrar. Tenta sempre mirar em defender. Calma. Boa. Ó, os caras aqui em cima. Beleza. Tô quebrando, tô derrotando aqui o Rajin. Toma, Everett. Você tava batendo em mim, mano. Pô, os caras já levou metade da nossa bandeira. Ô, Terazo, você tá dormindo, mano. Você tá dormindo, Terazo. Tá dormindo, velho. Beleza, vai ter problema. Olha aqui, ô, Terazo, você tá fazendo aí embaixo. Tá os dois aqui em cima, Terazo. Tá os dois. Derrotei um. Mas eu acho que a nossa bandeira já era, mano. Falta só um bloco. Vamos. Derrotei os dois. Vai, nós temos 2 minutos pra segurar. Na real, nós temos 3 minutos pra segurar um bloco. Ô, Terazo, escolhe um e não sai da cola dele. Tava toda hora ficando com dois, velho. Escolhe um e não sai da cola, mano. Eu tô tentando proteger. Não, olha aqui, ó. O cara tá vindo aqui, ó. Subiu os dois aqui, cadê você? Opa, beleza. Não deixa. Quebrou, já era. Eles ganharam essa daqui. Vamos lá, nós atacar, hein. Ô, Terazo, fica de fora da vila, que eu vou chegar com o Hiraishin e eu vou tentar fazer uma estratégia, porque eu sei que os caras fizeram aqui uma construção, beleza, tá ligado? Beleza. Ó, tô chegando. Calma aí. Toma. Boa. Tentei explodir ali metade. Opa. Boa. Tá, vamos reequipar meu modo agora. E já eu vou sair destruindo tudo. Ó, Terazo, tenta... tá aqui alguns comigo aqui. Beleza? Vamos lá. Eu vou tentar quebrar, pode ser? Tá, tô quebrando aqui. Vamos lá. Qualquer coisa... tô batendo nos dois. Cadê você? Tá. Tô entrando no bloco, entrei. Demorou. Calma, vou atacar o Dama. Agora eu vou bater no... Calma aí. Foca em quebrar. Tá. Foca em quebrar. Calma. Quebrei, tô quebrando. Tá, foca em quebrar. Nossa, é muita gente aqui. Não, demorou. Mas os caras estão focando mais em mim. Foca mais em quebrar. Calma. Demorou. Quebrei. Tá quebrando aí mesmo? Vamos. Tô. Tá, vou tentar bater aqui. Beleza. Mano, eu tô morrendo. Meu Deus. Calma, sai aqui pro modo. Eu também tô quase sem vida. Eu vou morrer. Meu Deus. Calma. Não tem como, Chris. Beleza. Olha onde você tá, só reequipar o seu modo, Terazo? É que tava o Rajin batendo muito, velho. Beleza, tô tentando explodir aqui. Boa. Tá, eu tô aqui em cima, mano. Tá, eu também tô. Tá aí em cima também? Pô, nossa, caí na lava. Aqui eu fui Juvena. Calma. Ô, eu tive uma ideia. Eu vou tentar jogar os próprios pras lava deles. Peraí, sério? Aham. Vamos quebrar. Vamos tentar tirar isso. Vai tentando quebrar. Vira mais um. Vai tentando quebrar. Tá, coloquei o Herbert na lava também. Boa. Pera, eu tô na lava também. Tá na lava? Beleza. Tá, o Herbert chegou aqui comigo. Eu vou tentar puxar ele pra fora, alterado. Ah, eles não vão sair pra fora, né? Será que se eu ficar aqui fora eles vêm? Calma aí. Se eu ficar aqui fora, ele não vem, né? Não vem. Pior que essa merda de lava atrapalha muito, velho. Não, atrapalha. Isso daí os caras. Fizeram um absurdinho. Mas eu vou tentar fazer algo, Terazo. E se der certo, eu sou gênio. Vamos lá. Tá, o Herbert caiu. Tá, calma. Vou tentar derrubar o Rajin. Cara, você tá aqui conseguindo quebrar alguma coisa aí? Não. Eu tô não. Preso na lava. Demorou. Calma. Aqui, agora eu consegui. Conseguiu? Vai tentando quebrar. Tá os dois aqui comigo. Tô quebrando. Tá quebrando? O Herbert vem bater. Demorou. Eu vou tentar vir quebrando, um pouco mais por baixo. Mais um. Vai. Eu vou tentar vir um pouco mais por baixo. Tá suave. Tá. Tô quebrando. Puxa um pouco, vem equipar o modo. Calma. Acabou minha armadura aqui. Vamos colocar isso. Beleza. Vamos lá. Ai, o Rajin aqui tá enchendo o saco, mano. Tá os dois aqui. Agora é a hora. Ah, eu tava batendo em você, foi mal. Desci. Demorou. Vai, que tava. Derrubei os dois, mano. Os dois estão ali embaixo. Mano, tô quebrei quatro já. Tá, calma aí. Eu vou atrapalhar o Rajinx aqui atrapalhar. Tá, derrubei aqui o Rajinx. Tá, vamos lá. Posso ficar na lava? Tá, não tem BO não. Calma que eu também tô na lava. Vamos, a gente tem 2 minutos, meu mano Terazo. Mano, é muito difícil. 2 minutos. Ah, eu quebrei. Eu consegui quebrar uma. Boa. Quebrei outra. Vamos, falta duas. Calma, eu tô preso na lava. Calma, tenta sair da lava, você voa. Vou ficar clicando aqui. Vai. Dá pra quebrar. Vai, que eu acho que é a última. Já era. Quebramos. Um a um, Terazo. Marcha, mete marcha. Calma aí, antes de tudo, os caras tentam destruir minha vila, né? Eu vou ver se daqui vai dar certo. Calma, que eu tô. Olha o que eu fiz. Mano, trava Minecraft. Calma aí. Foi mal, mano. Foi mal ter feito isso, velho. Calma aí. É que eu fiz algo aqui. Calma aí, eu vou fazer de novo. Calma aí. Mano, deixa eu sair daqui pelo menos. Toma. Vamos embora. Terazo, agora é Battle Royale. A minha estratégia é Hiraishin e confia, mano. Sim. Mano. Cadê? Eu acho que os caras vão estar lá pelo spawn. Quer ir lá dar uma olhada? Dá uma brigada? Cara, eu também quero. Ó, fica atento, Terazo. É só você, a gente andar juntinho. Qualquer coisa, ó. Eu falo andar juntinho, você já tá lá atrás, mano. Não. Boa. Aí, tamo aqui. Eu acho que é eles que estão lá atrás e eu confundi a gente. Eu confundi eles. Ô, Terazo, os caras já estão aqui na
na frente, ó. Marcha, ah, marcha, tá, marcha. Então, cara, marcha, eu não sei se... Gente. Demorou, demorou. Vai pro Jinx. Tô vindo aqui. O Herbert acabou de equipar o modo dele. Nossa, o pior é que ele voa e não dá pra saber onde ele é. Mano, no PVP eu consigo jogar melhor que o Herbert. Então tá tranquilo, cara, eu não sei. O Jinx tá... Não, demorou, demorou. Mas qualquer coisa aqui, se eu conseguir derrotar o Herbert, eu já vou e pulo na sua bala, mano. Eu tô combando muito, mano. Ele, velho. Talvez o Jinx vai até vir. Calma. O Jinx veio pro PVP, né? O Herbert pediu ajuda. Calma. Veio. Cuidado. Não vira. Ó, trocou. Eu vou no raio. Trocou. Quando for assim, troca. Calma. Aham. Uhum. Demorou? Já tô aqui no Rajinx. Demorou? Vamos. Tá, acho que dá pra combar mais eles. Qualquer coisa, você usa o Hiranshin, tá? Se precisar, você pode usar o Hiranshin pra longe e fala o lugar que você tá. Que aí a gente se localiza. Calma. Não vamos ficar muito próximo, não. Senão a gente se bate. Demorou? Vamos lá. Tá. Dá pra bater aqui no Rajinx. Demorou? O Rajinx, não sei o que ele tá fazendo. Ele saiu ali. Eles estão tentando fazer a tática de 2v1, mano. Ó, quebrei a armadura do Rajinx. Pra derrotar aqui vai ser mais fácil. Calma aí. Quebrou a armadura do Rajinx. Então pra derrotar ele vai ser mais fácil agora. Vamos. Pedir ajuda, certeza. Você acha? Vai, que eu vamos. Tô conseguindo. Se parar pra dar, mano. Se o Rajinx não perder aqui, velho. Ah, os caras estão recuperando o modo. Não faz isso não. Não, porque eu tava muito pouca vida. Não, mas não faz isso daí não. Senão os caras vão ficar recuperando o modo. Você é louco, faz isso não. Ó, o Rajinx tá sem armadura, mano. Então pra derrotar ele vai ser mais rápido do que derrotar o Herbert. Mas também dá pra quebrar a armadura do Herbert também, mano. Aqui com o modo rápido aqui dá pra dar. Demorou. Ele tá sem armadura e você tem a vantagem do monte de armadura que eu te dropei. Calma. Beleza. Vamos lá. Vamos. Você consegue derrotar o Rajinx? Oh, eles estão tentando fazer 2v1 em mim, mano. Calma aí. Não. Eu tô com a vida suave ainda. O Rajinx tá sem armadura, mano. Então não tem como ele não ir antes de nós, não, velho. Só se os caras baterem muito mais em nós do que nós bater nele. Mas olha isso aqui, ó. O Rajinx aqui tá apanhando bastante. Cara, ele trocou. Demorou. Tô aqui batendo no Rajinx. Eu pego o Herbert. Isso, vai no Herbert. Ele tá tentando usar aqui o poder dele. Opa. Rajinx colocou uma armadura. Você não dropou a armadura, não, né? Dropou? Não. Calma aí. Dois de mim, calma. Tô tentando aqui já bater no Herbert. Isso. Vou vir no raio. Calma. Aí, bati em você sem querer. O Rajinx colocou logo a armadura de Hokage, mano. Mano, tem alguém que tá com 300 e pouco de vida, velho. Sou eu. É você? 361? Cuidado, porque, tipo, às vezes é a vida do seu adversário, tá? Você acha que é sua, mas é do seu adversário que mostra quando você bate muito nele. Calma. Nossa, demorou? Não vi ninguém, tá, vamos lá. Calma aí. Eu tô tentando focar um. Beleza. Girei aqui no Herbert. O Herbert tá com a armadura encantadaça, mano. Então acho que derrotar ele. Quebrar a armadura dele vai ser mais difícil. Vai no Rajinx. Pode ir nele. Cadê o Rajinx? Achei. Ele foi sair pra regenerar. Demorou. Vamos descer. Qualquer coisa usa Hiranshin, tá? Se você tiver quase indo, usa Hiranshin. Aí você regenera e depois você volta. Tá focando os dois em você. Eu tenho de vida. Usa Hiranshin. Ai, tá gastando. Usa o Hiranshin. Vai no Hiranshin. Pra longe. Isso, vai usando o Hiranshin aí que eu vou aqui no Rajinx. Tá os dois aqui comigo? Vai usando aí o Hiranshin. Tá, tô longe. Demorou, vai regenerando aí. Aí, ó, tô tentando focar no Rajinx, ele tá fugindo bastante. Uma coisa você usa o Hiranshin, mano. Porque os caras tá tentando fazer 2v1. Eles não tão vindo pra 1v1. Demorou? É muita velocidade. Calma. Aqui, ó, o Rajinx aqui, ó. Ó, nós tem que tomar cuidado pra não ficar se batendo. Aham. Uh-huh. Calma aí. Beleza, o Herbert errou essa rajadinha dele. Vamos lá. Tá, aqui tá aí o Herbert. Beleza, vamos lá. Vamos. Eu tô combando muito o Herbert, mano. Beleza, tô combando. Derrotei o Rajinx. Boa. Vamos, dá pra dar ali. Eu vou tentar pedir um pouco. Quer vir um X no Herbert, já que eu derrotei o Rajinx? Eu confio em você, mano. Eu tô com muita pouca vida. Tá mesmo? Então deixa eu. Tá, vai regenerar aí. Qualquer coisa você vem na sobra. Vai pra longe regenerar. Porque não reequipa. Ah, boa, mas não reequipa modo não. Consegui derrotar os dois, senão eles. Não, alguém reequipou, senão vai saber, eles falam. Bom, conseguimos vencer, eu acho, velho. Caraca, foi 10 minutos de PVP bruto, mano. Minha mão tá doendo, velho. Eu não aguento mais, hein. Mas bom, rapaziada. Conseguimos vencer o final da Naruto Jedi. Eu não tô gritando muito, porque a gente tá gravando 00h40. Eu não posso gritar, eu moro com meus pais ainda. Mas aí, Terazo, vencemos, né? Cara, a gente venceu a série da Naruto Jedi Multiversos. Então, a gente conseguiu mostrar que o Byakugan do Infinito foi superior ao Rinnegan do Infinito, né? Mano, olha isso aqui. Ah, é insano, cara. É literalmente insano, galera. É, esse é o poder do Byakugan do Infinito.